Hello there, friends. Vladimir Homrich. I'm here to present you a music called Without Auto from an Irish band called U2, one of our favorite bands all the world. Then, we hope you like our version from my band, Elias, and Ask for
this video, don't forget to enjoy our video, share it with your friends, and don't forget to subscribe our channel. It's the best support you can do for our work. Thank you all. See you in the next video. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de dar um like, de favoritar, de inscrever-se no canal e compartilhar com seus amigos, ajuda também. Estará me ajudando muito e é o maior incentivo para que eu faça outros vídeos como esse. Deixe opinião e sugestões aqui embaixo e inscreva-se no canal. Music for All. Always.